acabei de sobrevoar aqui a esplanada. Estou me dirigindo agora para a área central, e onde vou usar a palavra por alguns minutos. Graças a Deus que ilumine. Continuemos dando força e coragem para bem decidir o futuro da nossa nação. Pode ter certeza que isso tudo eu só posso fazer porque tenho o apoio de vocês, de grande parte da nossa população. Vocês que dão o norte para todos nós aqui. Todos nós temos o dever
de lutar para aquilo que se faça de melhor para cada um de nós. Indo para o encerramento, peço que me ouçam hoje por volta às 16 horas, lá na Paulista. Como chefe do executivo, seria mais fácil ficar em casa. Mas como sempre disse, ao longo de toda a minha vida de político, sempre estarei onde o povo estiver. Vou a São Paulo e retorno. Amanhã estarei com o Conselho da República, juntamente com o ministro. Para nós, juntamente com o presidente da Câmara, do Senado e do Supremo Tribunal Federal. Com essa fotografia de vocês, mostrar para onde nós todos devemos ir. Acredito no Brasil, acredito em vocês e todos nós acreditamos em Deus. Muito